dia, gente. Isso aqui é uma 120i, né? Muita gente reclama e os vídeos realmente não explicam o que fazer quando o carro não quer no start-stop, né? Você aperta nele, não dá na partida, né? Pisando no freio, apertando nele, não dá na partida. 99% dos casos, né? É fusível, tá? Ele tem um fusível principal que ele é responsável pela partida, pelo vidro, pelas luzes, pela buzina, por tudo. Eu vou tentar ensinar vocês onde que é, né? Aqui é o porta-luva, né? Você destrava ele aqui. Não sei se vai dar pra ver no vídeo. Tá vendo essa trava aqui? Essa aqui é uma, você empurra pro lado, ela destrava. E essa outra aqui, ó. Assim, ó, exatamente. Faz as duas, né? E puxa pra baixo. Você vai dar pra ver esse fusível aqui. Vou tentar tocar no dedo dele aqui, ó. Esse aqui, ó, do lado tem um bocado de 30 aqui, ó. Os 30, ó. E aquele roxinho lá, ó. Se eu não me engano, até tem ele aqui de reserva. Ele é um 40, tá, gente? Ó, tá vendo essa luzinha acesa aqui, ó? Se você arrancar aquele fusível, inclusive tem até um alicate aqui, eu vou arrancar ele aqui, ó. Se você arrancar ele apaga tudo, ó, tá vendo? Apagou a luz aqui, ó. Não faz nada. Ó, aí botar ele no lugar de novo aqui, ó. Viu a luz acendendo? A luz aqui, ó. Aí aqui eu vou botar uma manual mesmo. Isso dá pra ver aí, ó. Aí, ó. Quando coloca, ele acende a luz. Ele já volta a fazer tudo. Aqui eu vou testar agora o carro aqui na partida. Botou em ignição, né? 120i. Aí pisa aqui, ó. Aí o carro funciona. Entendeu? Funcionando normal. Aí. Ok? É isso aí, gente. E aí?